Queria te fazer um agradecimento especial aos palestrantes que abrilhantaram e criaram um ambiente tão rico para o debate e para o aprendizado. Agradeço também aos participantes que destinaram parte da sua semana e do seu feriado para estar com a gente aqui. Estamos muito honrados com a participação de todos vocês. E a organização, os meus amigos estudantes e pesquisadores que há alguns meses estão na luta para a organização desse evento. Eu acredito que valeu a pena toda a correria e fizemos um evento muito bonito. Muito obrigada. Senhoras e senhores, iniciamos agora a nossa última mesa do dia e última mesa do evento. Chamada Ciência, Tecnologia, Inovação e Industrialização, Desafios e Novas Fronteiras. Convido a compor à mesa o nosso moderador, Alan Ferli, Pontifícia Universidade Católica do Peru. Hortência Jiménez Rivara, ex-vice-ministra de Eletricidade e Energias Alternativas da Bolívia. Alberto Santoro, Laboratório Europeu de Física e de Partículas, CERN, e Universidade do Estado do Rio de Janeiro. André Tossi Furtado, Universidade de Campinas, Unicamp. Agora, passo a palavra ao nosso moderador, Alan Ferli, para começar a mesa. Muy buenas tardes. Vamos a dar inicio a la última sesión de la jornada fructífera, intensa, que hemos tenido estos días sobre un tema fundamental que tiene que ver con ciencia, tecnología, innovación y la industrialización. ¿No? Todo el debate sobre las asimetrías, la vuelta a la palestra de la política industrial en países desarrollados y países en desarrollo y los desafíos que estos representan, ¿no? Entonces, es muy importante el avance, las reflexiones que se van a dar en esta mesa. La doctora Carlota Pérez me indican que tiene un problema de salud, por lo cual no va a poder acompañarnos en la sesión. Entonces, pasaré primero a mencionar los datos, características de nuestros panelistas. En primer lugar, Hortensia Jiménez Rivera, ex viceministra de Electricidad y Energías Alternativas, ingeniera química con maestría en Desarrollo Energético Sustentable en la Universidad de Calgary, Canadá. Su trayectoria es en el área energética en los sectores de hidrocarburos, electricidad y energía nuclear. Ocupó diferentes direcciones en el Ministerio de Hidrocarburos y Energía de Bolivia y actualmente es la directora general de la Agencia Boliviana de Energía Nuclear. Durante su gestión como viceministra de Electricidad y Energías Alternativas, impulsó la elaboración e implementación del programa nuclear boliviano y formó parte de la nacionalización del sector eléctrico boliviano. Bienvenida, Hortensia. En segundo lugar, expondrá el doctor Alberto Santoro, doctor en física por la Universidad de París 7, Universidad Denis Diderot, licenciado en física por la Universidad Federal de Río de Janeiro. Actualmente es profesor jubilado de la Universidad Estatal de Río de Janeiro y profesor visitante en la misma universidad. Tiene experiencia en física, con énfasis en física experimental de altas energías y fenomenología de partículas. Formó parte del experimento Compact Mohn Solenoid
Large Hadron Collider, llevado a cabo en el ámbito de la Organización Europea para la Investigación Nuclear. Bienvenido, doctor Santoro. Y finalmente, André Tosi Furtado, que es doctor en Ciencias Económicas por la Universidad de París I, actualmente es profesor titular del Departamento de Política Científica y Tecnológica del Instituto de Geociencias de la Universidad Estadual de Campinas. Ha publicado numerosos artículos, capítulos y libros. Trabaja en el área de estudios de innovación, con énfasis en energía, indicadores y políticas de innovación. De acuerdo a las normas establecidas por la organización, cada ponente tendrá 15 minutos y se les va a avisar cuando falten unos 5 aproximadamente para que calculen el tiempo. Entonces, en primer lugar, tendría la palabra Hortensia. Muchísimas gracias. Bueno, agradecer a Claxo y también a la Universidad de Río de Janeiro por la invitación. Decirles que el día de hoy estoy aquí como una persona, una profesional que ha podido participar de varias situaciones y del propio proceso de cambio que se vivió en mi país, en Bolivia. ¿No? Si bien estoy actualmente ejerciendo como directora de la Agencia Boliviana de Energía Nuclear, acá estoy como una profesional en el área energética y que creo que quiero compartir algunas de las experiencias que tenemos como un país que ha entrado en la etapa de la introducción de la ciencia y la tecnología como parte o instrumento de desarrollo y donde a partir de ya 8 años que hemos ingresado, por ejemplo, a la implementación del programa nuclear boliviano, tenemos experiencias frescas, ¿no?, de todas las limitaciones y todas las cosas que hemos tenido que hacer, ¿no?, para poder avanzar en el proyecto nuclear boliviano y que puede servir como experiencia, ¿no?, para los países que también quieren incursionar en lo que es la incorporación de la ciencia y tecnología en la región. Vale la pena empezar indicando de que hoy más que nunca realmente la ciencia y la tecnología son esenciales para el desarrollo sustentable de los países de la región. Ya lo hemos visto con el COVID-19. También es importante señalar que estos desafíos tienen que garantizar, y la incorporación de la ciencia y tecnología tiene que garantizar que sea accesible, equitativo y también inclusivos. Por otra parte, también es necesario saber cuál es nuestra situación como países de la región y básicamente saber qué es lo que nos une y qué es lo que nos separa, ¿no?, para sobre eso empezar a trabajar de cómo buscar una estrategia de una integración verdadera. Nos une la historia compartida, nos separa diferencias políticas y también nos separa también igualdades y brechas que existen entre países de la región. Por otro lado, tenemos que ser claros que para tener una integración, sobre todo en ciencia y tecnología en este caso, las relaciones sur y sur en términos de ciencia y tecnología deben tomar en cuenta las especificidades de cada país. Es decir, si hablamos de la dinámica política, del contexto económico, de la matriz productiva. Y por otro lado, lo que sí tenemos claro es que si logramos la integración en ciencia y tecnología, vamos a poder estar a la par, ¿no?, en un campo de juego, realmente a la par con otros países en desarrollo. ¿Qué es lo que pasó en Bolivia hace unos 8 años atrás cuando iniciamos la implementación del programa nuclear boliviano? Esto pudo ser realidad porque hubieron políticas públicas como la nacionalización de los sectores estratégicos que derivó en que el país tuviera mayores recursos económicos y que esos recursos se pudieran realmente invertir en ciencia y tecnología. Eso fue fundamental. A partir de eso, iniciamos el trabajo, pero ¿qué es lo que pasaba? Necesitábamos recursos. ¿Cuál era el antecedente? El poco recurso que existía siempre se dispersaba.
por lo general lo tenían las universidades a través de cooperación, algo daba el Estado, sin embargo, no existía tampoco un lineamiento hacia dónde dirigir los proyectos de investigación científica aplicada, básicamente. Entonces, a través, ¿qué es lo que se hizo? A través del plan de mediano plazo y de largo plazo se establecieron lineamientos dentro de lo que era la planificación económica y social de desarrollo del país. Es así que a partir de eso es que el programa nuclear boliviano establece cuáles, en qué áreas específicas socioeconómicas se podía aplicar la tecnología nuclear en el marco de la visión de país que se tenía y que estaba plasmado en la planificación. Es así de que, por ejemplo, dentro del programa nuclear se hizo, hoy ya contamos con 3 redes de centros de medicina nuclear y radioterapia para lo que es la lucha contra el cáncer, básicamente. También se logró establecer que necesitábamos un país minero, un país agrícola como era Bolivia, se podía utilizar la tecnología nuclear, por ejemplo, para el control de plagas, para el mejoramiento de semillas, para lo que era la conservación de alimentos. Y también la tecnología nuclear nos servía para poder evaluar los recursos hídricos, monitoreo de recursos hídricos, sostenibilidad de gestión en los recursos hídricos. Y por otro lado, por ejemplo, en el área minera podíamos utilizar lo que es activación neutrónica para todo lo que es identificación de tierras raras. Es así que se delineó y se conceptualizó los proyectos y el uso de la tecnología nuclear y con ese enfoque se pudo invertir. A partir de eso es que se crearon los 2 proyectos, el Centro de Investigación y Desarrollo en Tecnología Nuclear, y de esta manera se pudieron articular los diferentes esfuerzos. Es decir, tenemos instalaciones científicas, instalaciones tecnológicas. ¿Qué es lo que pasaba? Se dispersaba a través de las universidades y tampoco todas las líneas de investigación respondían a las necesidades del país. Y por tanto, hoy también, a través del centro, a través de la implementación de un programa específico de científico en el área nuclear, es que estamos articulando a las instituciones del Estado, a las universidades y a los privados interesados en poder realizar un solo esfuerzo hacia alguna meta más específica dentro de las necesidades y potencialidades del país. Es así de que la reflexión y toda esta experiencia y qué es lo que nosotros vemos que es importante es, por ejemplo, la articulación de institutos de investigación, ¿no? El país crea institutos de investigación en función de sus potencialidades y hacia dónde están dirigiendo. Por ejemplo, en este caso tenemos un instituto de ciencia y tecnología nuclear, también tenemos institutos en el área de litio, ¿no? Y también en el área minera y el agrícola. ¿Por qué? Porque nuestra base material, ¿no? nos requiere para esas áreas. Y lo que sí tenemos que lograr hacer es promover la articulación de institutos con sus pares de otra región, de la región, que permita una colaboración tanto en experiencia, en conocimiento, como también de infraestructura, de instalaciones, porque así también vamos a poder tener una eficiencia en el uso de recursos. Por otro lado, lo que se decía, hay que realmente articular todas las iniciativas estatales, académicas y privadas para evitar la dispersión de esfuerzos, tanto técnicos como económicos. Y finalmente, algo muy, muy importante es poder buscar la sostenibilidad del presupuesto para ciencia y tecnología. Nosotros, si ustedes ven el gráfico, estamos debajo que ni se ve, ¿no? Y el resto son los otros países, son las otras regiones. Es decir, tenemos un 0.62% del PIB utilizado en ciencia y tecnología, cuando el promedio mundial es de 2.71. Hay que seguir trabajando sobre esto. Sin embargo, lo que primero tenemos que hacer es poder sostener lo que hoy por hoy tenemos y de a poco ir de manera progresiva, incrementando el gasto en investigación y desarrollo. Por otro lado, otro de los grandes temas que teníamos era que no habían recursos
especializados, recursos humanos. No habían profesionales especialistas en el área de energía nuclear. ¿Cuál fue la estrategia? ¿Cómo vimos y cómo solucionamos el tema? En principio, lo que se decidió es que a través de los contratos que teníamos para la construcción de los centros de investigación nuclear, se iba a incorporar un componente de formación de recursos humanos en función de las necesidades de toda infraestructura tecnológica para que puedan operar y también para hacer desarrollo científico. Es así que los contratos que se realizaron tienen aproximadamente 260 especialistas, ¿no? Tanto en el área de salud, en el área de física, de química y de ingeniería. Por otro lado, ¿qué es lo que se está evaluando? Porque seguimos todavía en proceso. Estamos evaluando en el mediano y largo plazo cuál va a ser las necesidades de formación y el tipo de especialidad para los próximos científicos que necesitamos para que le dé sostenibilidad al programa nuclear boliviano. Es así que hemos identificado cuántas personas y en función también de evaluar cuál va a ser las posibilidades de crecimiento, ¿no? Y también de sostenibilidad en el largo plazo. Es decir, por ejemplo, si tenemos un programa nuclear pequeño, no podemos estar haciendo pregrados de ingenieros nucleares para que cuando salgan después no tengan dónde trabajar. Entonces, ese tipo de análisis se hizo y a partir de eso, evaluando y viendo qué tipo de materias, tanto de pregrado o de posgrado, se crearon programas académicos, ¿no? A partir de convenios que se hicieron con diferentes universidades del país, evaluándolas también cuáles eran sus potencialidades y cuál era su infraestructura en términos de laboratorio que nos iba a permitir de trabajar de una o de otra manera con ellos. Por ejemplo, si había una universidad que tiene mucho recorrido para lo que es la parte minera, con ellos trabajamos ciclo de combustible nuclear. Otra área que tiene las carreras de física, por ejemplo, ¿no? Bien establecidas, trabajamos en una maestría de física médica. Y así sucesivamente se fue viendo cómo trabajar para que no todo el mundo haga lo mismo y podamos establecer, efectivizar mejor los esfuerzos. Y bueno, ¿qué es lo que nosotros planteamos a partir de esto? Que realmente hay que establecer la relación entre países, porque sí lo tenemos en el caso nuestro con Argentina, con la UBA, con la Universidad de Cuyo, con el Instituto Balseiro, hemos llegado a tener una relación y muchos de nuestros profesionales están estudiando allá, igual que con Rusia, porque ese es nuestro proveedor tecnológico también y han vuelto. Entonces, se está creando dentro de nuestro propio sistema universitario y como de los otros intercambios. Y realmente ahí estamos haciendo, como les digo, estamos en pleno desarrollo, pero están dando ciertos resultados. Pero un tema realmente delicado e importante en todo esto es, si nosotros queremos tener, en función de nuestros modelos de desarrollo, una industrialización del país, dependiendo cuál es nuestra visión de desarrollo productivo, lo que sí es importante es trabajar en la educación regular. Media, básica y media, porque ahí es donde hay que reforzar, por lo menos en el caso de Bolivia hemos seguido evaluando que, por ejemplo, los niveles de matemática y luego posterior física y química son bastante bajos comparados con otros países, ¿no? Y esto necesariamente pasa por promover en el sistema educativo una educación científica, una educación productiva. Bueno, y otro problema que nos da es que, por ejemplo, cuando uno introduce una tecnología, en este caso la nuclear, que tiene, bueno, sus especificidades, ¿no? Realmente uno cree que la estructura normativa, la estructura institucional, la estructura administrativa del Estado está bien, bien sólida, bien conformada. Sin embargo, cuando uno empieza a ver las especificidades, ve que realmente hace falta, ¿no?, una serie de normativas, de reglamentos dentro de la propia gestión estatal para poder llevar adelante este tipo de proyectos donde se introducen tecnologías de alto nivel. Y es así que, en principio, en el caso boliviano, tuvimos que crear un viceministerio,
una entidad operadora, que es la AVEN, y una entidad reguladora. Y después, por supuesto, que varias leyes sectoriales, generales, y también varias normativas técnicas administrativas. Entonces, y realmente el asunto más importante es la cultura de los servidores públicos. Ellos creen que con eso se hace y que tus proyectos tienen que adaptarse a la normativa ya existente y no al revés, cuando uno tiene que tener la capacidad de ir avanzando y de ir evolucionando en estos nuevos campos que te presenta la realidad y lo que tú quieres como país. Bueno, finalmente, quiero cerrar esta pequeña presentación leyendo esto. Dice: los retos globales actuales tienen como centro de desarrollo la ciencia, la tecnología y la innovación. Aspectos que históricamente fueron utilizados como mecanismos de control y dominación. En un mundo en transición, no es posible avanzar en el desarrollo soberano de nuestros pueblos con ciencia y tecnología si no actuamos en bloque. Otras acciones solo contribuirán a profundizar las desigualdades y la pobreza. Muchas gracias. Muchas gracias, Hortensia, por compartirnos la experiencia boliviana y haberlo hecho además en estricto cumplimiento del tiempo asignado. Seguidamente tendríamos la presentación del doctor Alberto Santoro. Boa tarde a todos. Um pouco de portunhol e um pouco de brasileiro, português. Eu vou falar daqui para consultar. Alô? Alô, alô, tá? Ok. Na verdade, eu sou um estranho no ninho, como físico, mas com o maior prazer de participar dessa reunião que eu considero da maior importância para a América Latina, para todos nós outros. E não é a primeira vez. Primeira vez foi no centro da cidade e eu gostaria de agradecer não só o convite, mas também a Mônica Bruckmann, com quem eu partilhei uma aventura maravilhosa. Nós tentávamos uma cooperação de toda a América Latina com o CERN e não deu certo, mas isso não vai ser analisado hoje, porque é muito longa a história, não é, Mônica? Mas esperamos ainda que isso venha a acontecer no futuro. A colaboração científica internacional, desenvolvimento e soberania sempre foram tópicos que me interessaram muito durante, na verdade, toda a minha vida de pesquisador, de estudante e quando fui militante político, e também atualmente continuo com o mesmo interesse. Por essa razão, me sinto muito bem dentro do ambiente de vocês. Eu vou mostrar um pouco algumas figuras somente para contextualizar as coisas que eu vou falar e primeiro mostrar o que é o CERN, né? E a relação da física brasileira com o CERN é muito grande, né? Essa circunferência é um grande acelerador que fica entre a França e a Suíça. São 25 quilômetros São 25 quilômetros de circunferência, 100 metros de profundidade.
No início, era apenas um barracão ao lado do aeroporto, que está aí ao lado, vocês veem, do CERN. Nesse anel tem 4 grandes experimentos, tem outros experimentos espalhados por outros locais. Esses grandes 4 experimentos, em um deles nós fazemos parte. Aqui presente está também o presidente da RENAFAI. A presidente da RENAFAI, Gilvan Alves, que a RENAFAI é a reunião de todos os experimentos de física de alta energia no Brasil. E é um órgão que foi criado, eu estive dentro da criação, depois me afastei, e está funcionando ainda até hoje e serve de orientação para os físicos de alta energia para dar continuidade a essa colaboração. Na verdade, aquela circunferência não é um só acelerador que fica a 100 metros de profundidade, mas é um complexo de aceleradores, como vocês estão vendo aí. Também, essa outra figura mostra o futuro próximo do CERN. O CERN tem uma circunferência pequena do lado e essa grande, que é o futuro, né, acelerador de partículas, que tem 90 quilômetros de comprimento. Também vai passar também em vários países. Mas isso tudo estou mostrando apenas para mostrar a vocês a quantidade de oportunidades que tem para todo mundo. E a física de alta energia não é como a física teórica, né, onde o pesquisador pode publicar sozinho e tal. Nós somos mais próximos de uma indústria, né? Há muita gente trabalhando para poder construir e para poder obter a resposta da situação da natureza no que existe de mais íntimo. E opa, esse é o túnel do acelerador. E essa figura é para mostrar para vocês a comunicação dos dados, que foi também uma grande revolução, porque no início dos tempos do CERN, você era obrigado a ir para o CERN para lá fazer análise dos dados que eram produzidos nos experimentos. Atualmente, desde a época da inauguração do LHC, se criou também um sistema de transmissão de dados para que esses dados continuassem a análise não somente no CERN, mas também em todos os outros países. Né? Esses são os 4 detetores. Esses 2 primeiros, os de cima, são 2 grandes detetores que com o propósito de fazer uma física bem geral. E os 2 de baixo com 2 específicas, dados específicos, embora eles façam também outro tipo de física. Então, mais uma vez, foi para mostrar para vocês da ideia das dimensões. Aí tem um homem. Onde é que está o laser disso? É no meio? O laser é no meio? Ah. Tá, agora está funcionando. Então, para dar a ideia das dimensões, aqui tem um homem, né, que... Ah, tá bom. Aqui, me engano, ok. Vocês podem ver, aqui tem um homem em pé diante desse detetor. A altura desse detetor é mais ou menos a altura de um prédio de 8 andares. E a largura e o comprimento é mais ou menos um quarteirão. Isso para dar a noção de dimensões desses detetores. E também para daí vocês imaginarem o número de pessoas que trabalham para construir isso num tempo determinado. Só o acelerador levou 10 anos para ser construído, né? E, ao mesmo tempo, se construía esses detetores localmente e também nos países. Como é que funciona? Cada país faz uma parte e depois cada um leva para lá aquela parte.
Isso é o detetor com o qual eu trabalho. Nós trabalhamos aqui, uma colaboração científica, e o Gilvan também. E para vocês verem o túnel, esse tubo daqui, é o tubo que passa por dentro dos detetores, é onde há o choque das partículas, dois prótons que vêm numa energia muito alta, da ordem de 14 teraelétronvolts, né? São TeVs, e esses choques voam por dentro do detetor e em cada parte é colocado um sinal e são milhões de... Tá, essa é a mesma foto. Também aqui mostra como uma pessoa diante desse detetor. Agora, imagine o seguinte, isso tudo é feito em cima. Depois tem que descer 100 metros de profundidade. E leva um dia descendo num elevador especial que é feito para isso. Leva um dia descendo. Então, porque, novamente, repito, estou falando tudo isso para vocês imaginarem o número de pessoas, de físicos, estudantes, engenheiros, todos trabalhando conjunto para construir uma coisa como essa. E, por incrível que pareça, dá certo no final. Opa! Esse é o mundo CERN, né? Lá do lado esquerdo estão os países europeus, são os países donos, proprietários do CERN. E depois tem os países aqui, vocês veem que América Latina, somente o Brasil faz parte como associado, o que não significa grandes coisas para nós. Significa para eles, por causa do acordo que foi recentemente assinado com o CERN. E mais os países, esses países todos da América Latina, a Chile, Colômbia, Cuba, Equador, México, Peru, Porto Rico, todos fazem parte de colaborações que estão em funcionamento no CERN. E, portanto, tem 7 mil aqui pela Europa, 7.163, e uma outra enormidade de físicos por toda pelos outros países todos. Bom, eu gostaria de falar um pouco, porque o tempo é curto, não dá para a gente explicar melhor, como eu gostaria, de todas as coisas que estão envolvendo isso. O fundamental que eu gostaria de comentar era exatamente a colaboração científica internacional e a soberania dos países. Faltam 5 minutos. Muito bem. Ok, nós vamos avançar. Eu, particularmente, estou convencido que essas colaborações internacionais, esses acordos, nos permitem avançar mais rapidamente em tecnologias que podem vir a nos ajudar a desenvolver outras coisas no nosso país. Como o mundo que a gente está vivendo é cheio de coisas tecnológicas e é fundamental que a gente tenha comunidades científicas capazes de enfrentar juntos e resolver os problemas também fundamentalmente ligados a questões climáticas e às diferenças sociais. Mas é preciso, é fundamental que cada país cuide da sua situação interna para que os físicos, os estudantes, os jovens físicos possam ficar lá. Se nós não fizermos isso, esses projetos se transformam num grande projeto colonial, porque, evidentemente,
o jovem físico, o doutor em física, etc., é atraído para melhores condições de trabalho e até de salário no exterior. Isso vem acontecendo há muitos anos. E esse é o processo colonial moderno, né? Se deixa, inclusive, colabora-se para que o salário dos professores e dos pesquisadores sejam baixos, que também eles não tenham grandes lugares para trabalhar internamente no seu país, e eles acabam dizendo, bom, para que eu fui fazer isso? Para ficar fazendo aqui projetinho para cá, para lá, para arranjar um dinheirinho para cá, para lá, etc. E acabam cedendo e, em geral, pela sua competência, são conquistados para ficar no exterior e acabam ficando no exterior. Essa tem sido a realidade nossa, embora eu tenha lutado desde o início, e eu, tanto nos Estados Unidos quanto na Europa, eu fui convidado para ficar definitivamente lá. Depois, muita gente ria de mim, porque eu respondi a mesma coisa para todos os dois. Eu tenho um compromisso com o povo brasileiro. E esse ponto que eu queria tocar, nós precisamos ter mais militância, a palavra certa é militância, em todas as áreas, nas ciências também. É preciso um pouco de querer desenvolver o seu país também. Não é só ganhar, ganhar, ganhar. E isso tem que ser feito a nível governamental, criando condições para que os pesquisadores e os, em todas as áreas, aliás, fiquem no país, criem no país uma situação boa para que eles continuem trabalhando. Né? Continuem trabalhando e, mais uma vez, senão tudo isso se transforma num projeto colonial fechado. Ótimo. Né? Muito bom. E isso daí que eu me refiro a um projeto soberano. Para que nós, em nossos países, possamos dizer o que nós queremos fazer. Atualmente, são poucos aqueles que podem dizer o que eles querem fazer. Por quê? Porque ele pode dizer, eu vou construir essa parte desse detetor, como foi o nosso caso. Tá bom, mas nós não temos condições de fazer isso aqui. E aí acaba que tem que ser feito no exterior. E aí você vai, aos poucos, cada vez mais, chegando à conclusão que o teu lugar não é aqui, é fora do país. É o que eu chamo de projetos não soberanos e colonial fechado. E aí, praticamente falei todas essas coisas. Muito obrigado pela oportunidade. Eu tenho algumas referências de três ou quatro artigos que publiquei na revista da Unasul, a convite da Mônica, que podem ser lidos e acompanhados, e todos eles têm exatamente essa questão que é a colaboração científica internacional e a soberania. É fundamental que a gente tenha isso em mente em todas as áreas. Do contrário, estaremos abaixando a cabeça para a nossa colônia e o colonizador se dá muito bem. Obrigado. Muchas gracias. Doctor Santoro, finalmente la presentación del doctor André Tosi Furtado. Boa tarde, então vou falar em português. Um prazer, agradeço o convite aí por poder participar dessa importante reunião e poder trazer aqui minhas reflexões aqui acadêmicas sobre
as perspectivas do Brasil e da América Latina, né, diante desse contexto aí de transformação que está sendo exigido para nos adaptarmos às mudanças climáticas. Né. Então, eu usei exatamente o mesmo título aqui para fazer a minha apresentação. Vou falar de ciência, tecnologia, inovação e industrialização e os desafios e as novas fronteiras. Bom, eu vou falar primeiro das fragilidades da ciência, tecnologia e da industrialização na América Latina, né? Depois eu vou falar do desafio da sustentabilidade para a ciência, tecnologia e inovação aqui, a industrialização na América Latina, e vou tratar especificamente da transição aqui energética no Brasil, né? Refletindo sobre suas implicações, e tentarei fechar minha apresentação com uma discussão sobre as políticas, né? Que políticas podem ser pensadas para a transição para a sustentabilidade, né? O que pode ser feito? Né? Bom, para tratar do primeiro ponto aí das fragilidades, bom, o que a gente pode dizer a priori é que ciência e tecnologia é muito importante para a inovação, né? E a inovação é o motor do desenvolvimento, né? Do verdadeiro desenvolvimento, né? Então, nós todos almejamos isso, né? Mas a nossa situação na América Latina está muito longe dessa situação de a gente ter a ciência e tecnologia a serviço da inovação e a inovação a favor do desenvolvimento, né? E isso também se reflete na própria industrialização, né? Que tem sofrido muito, né? Então, se a gente for olhar aqui o quadro aqui que eu apresento, a gente vê que os países da América Latina têm um investimento em pesquisa e desenvolvimento, né? Muito baixo, né? A média da América Latina é 0,6%, né? E a gente está muito aquém do que são os países desenvolvidos em termos de investimento em pesquisa e desenvolvimento, né? O Brasil, né, é o país que mais investe aqui na região, né? Tem o dobro da média regional. Mesmo assim, ele também está muito aquém dos países desenvolvidos, como, né, aqui está colocado Estados Unidos, Alemanha, está muito abaixo desse nível, né? E isso nos coloca já numa situação de fragilidade, né? Quando a gente se compara e quer colocar a inovação como motor do desenvolvimento. Né? Vamos tentar ver se passa. Bom, se a gente for olhar em termos de não de insumo, mas do que resulta da inovação, que seriam, né, novas tecnologias, né, e as novas tecnologias a gente poderia medi-la com patentes, né. Se a gente for olhar as patentes que são, né, depositadas aqui, as patentes triádicas, que são aquelas patentes mais importantes, que, né, têm importância no mundo inteiro, né, nas principais áreas do mundo, a gente vai ver que nossa presença é absolutamente insignificante, né? O Brasil está, né, aqui com 0,1% dessas patentes triádicas, e aí é o líder regional, né, a gente pode dizer, né? Mas os demais países estão numa situação muito inferior à nossa, né, em termos de, né, capacidade de transformar, digamos, a pesquisa em novas tecnologias, né, e tecnologias que são impactantes, né. Então a gente está bem mal. E o terceiro aspecto aqui que a gente precisa olhar quando a gente vai olhar para a situação brasileira, né, e da América Latina, é ver como é que anda a industrialização, né, porque a industrialização foi muito importante para nós, né, para o nosso desenvolvimento, né. Bom, o que a gente percebe aqui, né, nesses dados aqui sobre a presença da indústria no PIB
é que a gente está num processo de desindustrialização, né? Claro, na região. E isso tem afetado principalmente os países da América do Sul, certo? Que são justamente aqueles países que têm mais predisposição a ter riqueza de recursos naturais e predisposição a exportar commodities, né? Então, a gente vê que esses países regrediram, né? O exemplo brasileiro talvez seja o mais chocante, mas também os demais, né? A gente vê que, né, Argentina, Brasil, todos regrediram em termos de industrialização, né? Então, a gente está não só lidando com um fenômeno de baixa investimento em pesquisa e desenvolvimento, baixa inventividade, mas também com um fenômeno de desindustrialização na nossa região, né? Que é muito grave. Bom, aí que a gente pode dizer, né? Que nossa região é uma região que sempre recorreu predominantemente, e isso não é só a nossa região, mas outras, do chamado sul global, né? A importação de tecnologia. É a forma principal que a gente incorpora tecnologia, é importando essas tecnologias, né? E essas tecnologias são principalmente transferidas por empresas multinacionais, né? Elas que dominam o cenário da tecnologia, né? Quando a gente vai ver isso, né, historicamente, isso aconteceu já no período anterior à globalização, que foi da industrialização por substituição de importações. Essa industrialização tinha sérios problemas, inclusive de desigualdade social, que foram marcantes, né? Ela entrou em crise não por isso, mas porque foi pelo endividamento externo, pela vulnerabilidade. E quando a economia nossa se abriu, né, ao contrário do que pensavam alguns achavam que com a abertura a gente vai ser mais incentivado a inovar. Bom, mas não foi isso que aconteceu realmente, foi muito pouco, né? A inovação não prosperou. E a gente continuou importando cada vez mais tecnologia, se a gente for olhar os dados aí, todos vão corroborar isso, e já começou a se iniciar a desindustrialização que a gente está comentando, quer dizer, a abertura externa levou à nossa desindustrialização. E o que aconteceu de novo no atual século, né, no atual milênio, né, foi que a gente entrou no boom das commodities, um boom, né, induzido principalmente pela economia motora da economia mundial, que é a economia chinesa, né? Não temos que nos enganar sobre isso, né? A China passou a ser o grande motor e o nosso comércio passou a ser induzido, né, puxado pela demanda chinesa. E como a gente é uma região, como já foi dito na parte da manhã, rica em recursos naturais, né, a gente aproveitou, enfim, e expandimos as nossas exportações, né, de commodities. Mas isso, aparentemente, está associado também com a desindustrialização. Então, ao invés de as exportações de commodities terem servido para dar um novo alento à nossa industrialização, o que a gente viu é o contrário, é mais desindustrialização. E por que isso? Porque, justamente, a evolução, a gente melhorou, né, os nossos termos de troca porque o preço das commodities subiu, mas também a gente melhorou o nosso termo de troca porque os produtos industriais baixaram de preço. E quem é que está por trás disso também é a própria economia chinesa. Então, esse duplo processo, né, vai levar a tendência muito forte à desindustrialização, né? E, portanto, o desafio de colocar a ciência, tecnologia e inovação a serviço da industrialização e do desenvolvimento está se tornando cada vez mais difícil, né? A gente tem que entender isso quando a gente vai falar agora de transição energética, né? Não cabe dúvida que a nossa situação não é muito favorável, né?
E a gente pode, deixa eu voltar aqui, usar como exemplo dessa situação muito crítica, né, que a gente não conseguiu se industrializar, apesar de ter oportunidade no plano das commodities, o exemplo daqui da indústria do petróleo brasileira, que afetou, inclusive, muito duramente o estado do Rio de Janeiro. Né. Havia toda uma aposta de industrialização, né, que acabou se frustrando completamente, né, em função de mudanças políticas. A gente pode colocar aqui várias questões em jogo, mas a verdade é que houve uma condução meio errática, meio confusa de uma política que não era muito sustentável e que acabou levando a um profundo retrocesso. Então, quando a gente vai comparar a situação hoje, o que é a Petrobras com o que ela era, digamos, faz 10, 20 anos atrás, é terrível, né? Ela abandonou completamente o projeto que ela tinha antes de desenvolvimento do país, né? Essa evolução foi muito negativa, né? E nos colocou numa situação de grande fragilidade. Então, isso tudo a gente tem que pensar como é que a gente vai ter que fazer para tentar fazer essa transição energética. Né? Bom, aqui, para ilustrar isso que eu estava falando, né? Aqui... Ele não responde, né? Impressionante. Bom, aqui vocês podem ver como é que evoluíram os termos de troca. Por que a economia da região entrou em crise, né? A partir da metade aqui dos anos 2000, foi uma profunda deterioração dos termos de troca, né? E o volume das exportações na América Latina, né? E isso aqui são as nossas importações, o nosso poder de compra das exportações, né? Que é o que lá a CEPAL desenvolveu lá como instrumento, né? A UNCTAD depois aplicou, para analisar a evolução do comércio internacional. Né? E o Brasil também sofreu um processo, deixa eu ver aqui, muito parecido. Vamos tentar de novo. Aí o Brasil, vocês podem ver, né, como melhoraram os termos de troca, depois caíram e agora a gente está no recomeço. Então, a gente viveu o ciclo aqui das commodities e estamos revivendo um renascimento. Né? Então, por isso que a gente está numa situação externa mais favorável hoje, né? Que nos coloca até numa situação mais confortável, né, como país. Bom... Então, vamos agora pensar nos desafios da sustentabilidade. Né? Quais são esses? Né? Realizar uma transição para a sustentabilidade. São muitos os desafios. Né? A gente tem o desafio da transição energética. Temos que deixar os combustíveis fósseis e ir para os renováveis, né? Enfim, as energias renováveis. Isso vai exigir uma mudança radical, né? No caso com um país como o Brasil e muitos da América do Sul, a gente tem que lidar com a neutralização dos impactos negativos socioambientais, que são terríveis, né? Então, a questão do desmatamento, que é absolutamente crítica, né? Então, a questão agropecuária, né? Temos a questão da reindustrialização, a distribuição de renda, eliminação da pobreza, tudo isso são enormes desafios que a gente está enfrentando aqui como região. Né? A questão da mineração, que foi colocada também anteriormente, eu acho gravíssima. Né? E temos ainda o agravante, que além da grande mineração, que é terrível, temos a mineração artesanal, chamado garimpo, né? Que é uma verdadeira calamidade social, ambiental, e que aflige vários países da América Latina, inclusive a Colômbia, o Brasil, a Guiana, enfim. Problemas gravíssimos que a gente enfrenta aí. Bom, agora, pensar a transição energética no Brasil. Né? Nós temos uma matriz energética muito boa, né? Em termos de energia renovável. Né? A gente pode ver que o Brasil tem quase, né, 48,6% de energia renovável. Né? É um número que está acima da média latino-americana, né?
bem, bem acima. Né? E temos aqui a solar e a eólica, que estão progredindo bastante no Brasil hoje. Né? Deixa eu ver. Tentar voltar. Está muito mal isso aqui. Aí, vamos lá. Vamos lá. Aí, segundo. Bom. Bom, e aí voltando à ciência e tecnologia, se a gente for olhar em termos de energias renováveis ou tecnologias energéticas de baixo carbono, a gente vai ver que o Brasil é dominado por empresas multinacionais, certo? Das patentes vigentes no Brasil, né, nessa área tecnológica, 13% apenas são brasileiras, as demais todas são estrangeiras. Aqui vocês podem ver que 25% são dos Estados Unidos. Né? Então, a gente é um país muito dependente tecnologicamente, a gente importa muita tecnologia, mesmo tendo um sistema científico-tecnológico razoável e tendo investimentos que são o dobro da média latino-americana. Se a gente for olhar em termos de, como se chama, vantagens relativas que a gente tem em termos de energias renováveis, a gente pode ver que nós somos fortes onde? Em biocombustíveis e em hidroeletricidade, né? Estranhamente, que são as tecnologias já estabelecidas aí. Né? E justamente nessas tecnologias, né, principalmente biocombustíveis, a gente percebe que nossa participação das patentes tem caído ao longo do tempo. Né? E os investimentos públicos que são feitos em biocombustíveis também têm caído bastante. Né? Certo? Então, a gente percebe, isso tudo é impacto dessa crise que ocorreu depois de 2015, que afetou muito os investimentos em ciência e tecnologia no Brasil. Né? Bom, então, temos que pensar em coisas novas. Vou tentar concluir aqui a última parte, que é o que a gente pode pensar. Então, a gente tem desafios enormes. A gente precisa realizar importantes transformações na matriz energética. E, agora, as políticas que devem ser desenvolvidas são de estilo distinto. Né? A grande novidade é essa. A gente tem que ter novas políticas, né? E essas políticas elas têm que trabalhar tanto do lado da oferta quanto da demanda, né? Da geração de novas tecnologias, como da sua adoção ampla pela sociedade. Né? E a política industrial ela precisa estar acoplada a isso, né? Para transformar isso em benefícios sociais e econômicos para a sociedade. Né? Então, o primeiro passo que a gente tem que fazer é definir uma estratégia para a transição, né? Com metas muito claras sobre descarbonização, né? Com um horizonte temporal definido e planos que vão nos definir os caminhos para alcançar. Né? A gente tem que definir metas, né? Tanto da política científica e tecnológica aqui, de inovação, tecnologia push, demand pull, e a política industrial acoplada. Né? Temos que definir quais são os instrumentos econômicos, temos que definir quais são os instrumentos regulatórios e temos que pensar no mix dessas políticas que seja o máximo possível coerente, porque o problema todo, quando você vai fazer política, é o mix entre essas políticas. Muitas vezes, elas não batem uma com as outras e, por isso, não dão resultado. Então, a proposta aqui é um novo padrão de política de inovação. Né? Então, essas políticas estão na capacidade de formular metas e planos coerentes e consistentes. O mix adequado que tem que estar bem
alinhado com essas metas, né? E para fazer essa transição, como elas mexem com grupos de interesse estabelecido, começar pelas energias fósseis, né, e tudo que envolve as energias fósseis, a gente tem que também mobilizar a sociedade. Isso também foi chamado a atenção na parte da manhã, né? Essa mobilização da sociedade é fundamental, e isso depende de um convencimento que a transição é benéfica. E eu acho que ainda não se tem um consenso muito claro que a transição seja benéfica. Então, a gente precisa se convencer que ela é benéfica e convencer a sociedade que ela é benéfica, e para que ela possa também assumir, né, todos os custos e ônus que vai ter essa transição. Né? Enfim, é isso aí. Obrigado. Muchas gracias, doctor Tosi Furtado. Pasaríamos entonces a una ronda de preguntas, si hubiera. No hay. Entonces, ¿sí hay? Buenas tardes. Una pregunta para Hortensia. A mí me gustaría saber cómo el proceso de golpe que pasó Bolivia afectó el programa nuclear de tu país. ¿Si hubo algo en ese sentido? Gracias. Tomamos, si hubiera alguna otra, para completar una ronda de preguntas y ahí cerramos. Buenas tardes. A ver si se entiende en español, porque va dirigida a André. Yo he trabajado mucho el tema de industrialización y veo ahí en la lámina una propuesta que es reindustrialización, ¿no? Hoy en día tenemos una lógica de funcionamiento del sistema productivo en la cual el empleo, digamos, de más calidad se genera en el sector servicios, ¿no? Las últimas décadas hemos asistido a un fenómeno en el cual los países que antes se llamaban industrializados, llamémosle los más ricos del mundo, tienen, se han un poco retirado de las tareas de industrialización para dedicarse a los servicios que normalmente generan más valor agregado, ¿no? En este sentido, un poco para invitar a la discusión sobre un tema que nos ha ocupado tantos años en América Latina, la pregunta sería, ¿no es mejor plantear una estrategia de escalamiento hacia el desarrollo de servicios a partir de sectores primarios en países con recursos naturales importantes como son los latinoamericanos? Y ahí tenemos un poco, aunque es muy discutible por los ejemplos de las economías nórdicas que tienen un contenido primario fuerte y donde se vive mejor, ¿no sería una alternativa más viable que casarnos con el tema de la reindustrialización? Esa sería la pregunta. Gracias. Muchas gracias. Eu gostaria de fazer comentário, porque o professor André falou sobre a desindustrialização e que isso estaria relacionado talvez à abertura, né, abertura econômica que ocorreu. Mas, se você olhar o caso da China, parece que aconteceu exatamente o contrário. A China, antigamente, né, antes da abertura econômica, era um país até atrasado e depois isso mudou. Eu acho que a gente tem que continuar com a abertura, sim, mas tendo cuidado, claro, de não perder o rumo, né? E concorda inteiramente com o professor Santoro que as colaborações internacionais são um passo para isso, né? Porque a gente, em colaboração com outros países, na nossa área principalmente de cientistas, né, de física, a nossa colaboração internacional fez o crescimento da física no Brasil, principalmente na nossa área de altas energias, foi espantoso, né, o crescimento da nossa área quando nós começamos a colaboração internacional. Então, eu acho que a abertura, eu acho que é benéfica em certos pontos, né? Então, a gente não pode também se fechar completamente. Muchas gracias. Entonces, vamos a... Ah, perdón. Cierra, sí. Mónica. Brevemente, quería comentar algo que nos trajo Alberto Santoro al inicio de su presentación.
talvez para ilustrar como inclusive a disposição e a possibilidade de um desenvolvimento científico, tecnológico e de inovação desde o ponto de vista de los intereses de cada país, es una cuestión también o tal vez fundamentalmente política. Andrés señalaba el nivel de gasto que tiene Brasil en y otros países de la región en relación al gasto de los países desarrollados en tecnología, en ciencia y tecnología. Nosotros estamos siendo el país con mayor inversión en América Latina con un poquito más de 1%, es decir, un tercio de lo que las economías desarrolladas gastan en ciencia y tecnología. Y me quería referir a esta experiencia que Alberto no contó, pero creo que ilustra mucho esta cierta visión colonial que nos mantiene en la periferia del desarrollo científico-tecnológico, evidentemente entre otros aspectos estructurales. Cuando en América del Sur se discutía de manera muy transversal la necesidad de avanzar hacia la construcción de una estrategia continental o subcontinental para el aprovechamiento de los recursos naturales para el desarrollo integral de los 12 países de UNASUR, en el contexto de ese debate, la Secretaría General de UNASUR envió al CERN, al acelerador de partículas, una comisión de alto nivel formado por ministros o viceministros de ciencia y tecnología y un físico de altas energías por país. La comisión llegó con la propuesta de firmar un acuerdo de cooperación y colaboración científica entre el bloque UNASUR y el CERN. Cuando tuvimos la primera reunión entre los países que estaban representando a la UNASUR en, en esta propuesta, surgió la siguiente observación. El CERN no tiene un instrumento legal para hacer acuerdos con un bloque de países. Entonces, lo mejor es que trabajemos para que uno de los países de América del Sur forme parte del CERN y desde ahí ayudar a que los otros países vayan poco a poco formando parte de este experimento. Esa no fue la posición mayoritaria, por lo tanto se decidió llevar la propuesta de que todos los países, que la UNASUR firmara un acuerdo de intención y un convenio. Cuando llevamos la propuesta al CERN, efectivamente, el embajador del CERN para América Latina respondió: no tenemos un instrumento legal para formar un acuerdo, firmar un acuerdo con la UNASUR, pero nada impide que podamos crear este instrumento, porque nos interesa. Al día siguiente tuvimos una reunión con el director general del CERN y el director general dice: acogemos esta propuesta, vamos a crear este instrumento, por primera vez el CERN va a firmar un acuerdo con un bloque de países y nominamos a dos personas que formen parte de la comisión que elabore el memorándum de intención. ¿Por qué que para América del Sur era importante esto? Porque nos iba a permitir tener laboratorios colaborativos entre los varios países de América del Sur, intercambio de investigaciones entre los físicos de altas energías y otros científicos de las ciencias exactas en esta área del conocimiento y sobre todo porque iba a permitir a la región producir parte de las piezas para cada upgrade del acelerador de partículas después de 9 meses de funcionamiento cada 2 años. Y esto significaría la posibilidad de detentar un enorme volumen de innovación tecnológica aplicada a muchas áreas de la industria. Lamentablemente, este acuerdo no fue firmado porque aquí en América del Sur se subvaloró la importancia de ese acuerdo, a pesar de que había toda la intención de hacerlo. Efectivamente, al CERN no solamente le interesaba, profundizar una colaboración académica, sino que el CERN necesitaba profundamente ampliar el número de colaboradores a nivel planetario, porque esto iba a permitir que pudiera procesarse un mayor volumen de información, que en el CERN, en el acelerador de partículas se producía, pero si no hay clústeres asociados en todo el mundo para procesar esa información, no era posible. Entonces, me he alargado un poquito en esta observación porque considero que cuando discutimos la importancia del aspecto científico, tecnológico y de innovación en nuestros países, estamos enfrentando en primer lugar una cierta mentalidad colonial que desde el punto de vista de las políticas públicas destacan pocos fondos, mucho menos que los fondos
en las economías desarrolladas para este aspecto en nuestros países, es decir, generalmente los ministerios de ciencia y tecnología son considerados ministerios con poca importancia y no se evalúa realmente la posibilidad de crear capacidades locales para el desarrollo científico, tecnológico y de innovación que sean capaces, como lo dijo André, de sustentar los procesos industriales y las cadenas de valor regionales. Muchas gracias. Las respuestas van a ser en orden inverso a la exposición. Primero el doctor Tosi Furtado, después el doctor Santoro y finalmente la doctora Jiménez. Gracias. Obrigado aí pelas perguntas, agradeço a audiência também. A questão da... Primeiro, vou começar pela primeira pergunta da reindustrialização, né, que não seria uma meta, né, enfim, desejável hoje, porque haveria uma mudança. Né, um pouco isso vai na linha da teoria da sociedade pós-industrial, né, que a gente vai para uma sociedade da desmaterialização. Né, mas eu sou muito, enfim, não só eu, muitas pessoas são céticas em relação a essa desmaterialização. O setor de serviço, na realidade, ele depende muito da indústria, né? Ele está muito vinculado à indústria. Então, quando você tem uma indústria forte, o setor de serviço se expande mais. Aqui, no caso latino-americano, a gente tem um crescimento, inclusive o Brasil teve um crescimento do setor de serviço, mas por conta da expulsão da mão de obra, né, da indústria para serviço de baixa produtividade. Então, não é uma solução, né? Eu entendo que serviços sem uma indústria forte não vai sustentar. Você deu o exemplo dos países do norte, nórdicos, mas eu daria o exemplo da Dinamarca, certo? A Dinamarca hoje está em franco processo de reindustrialização, certo? Baseado em quê? Na sua indústria farmacêutica, certo? Que é muito forte, né? Fortemente exportadora, né? Geradora de conhecimento. Então, qual é a estratégia desses países ricos? Né? É fazer e viável, né? É o que tinha feito a Alemanha até recentemente e que está fazendo hoje a Dinamarca, é fazer um upgrade, né, da sua indústria, para ir para segmentos cada vez mais sofisticados, com maior valor adicionado, né? E não tentar fugir da indústria. Os países que fugiram da indústria, como a França, estão todos se arrependendo dessa situação, né, e tentando reverter a desindustrialização. Então, eu não menosprezo o serviço, eu acho que os serviços são muito importantes, mas com uma boa base industrial, né, e de preferência uma base industrial que seja capaz de manter a liderança tecnológica. Né. A segunda pergunta falou da abertura, né? Você comentou sobre o impacto da abertura. Eu acho que a gente tem que entender a situação dos países latino-americanos, certo? Que é muito distinta da China, certo? Então, nossas economias, por razões históricas, um pouco eu tentei mostrar isso, elas são estruturalmente frágeis, né? Vulneráveis, né? E a abertura, né, ela não tem segredo, ela nos levou a isso. Não todo mundo na América Latina, como vocês devem ter visto, o México, por exemplo, se industrializou, certo? Ele aumentou a participação da indústria. Mas por quê? Porque ele está, aliás, isso até foi comentado hoje de manhã, ele está muito fortemente acoplado à economia americana. Qual é o benefício que o México tira de tudo isso? Pouco em termos comerciais, superávit não muito grande, mas é mais em termos de emprego, né? Então, os benefícios para o México também não são muito limitados. Por quê? Porque o México justamente ele está na parte de baixo da escada tecnológica. Ele não subiu. Então, embora ele tenha conseguido se integrar em cadeias produtivas globais com os Estados Unidos, ele não subiu na inovação. Isso está relacionado com os baixos investimentos em P&D que a gente observa no México. Então, a economia mexicana ela é frágil também, embora esteja num processo de industrialização. O exemplo chinês seria muito desejável, com certeza, certo? Mas a gente não está nessa situação, certo? Somos muito mais frágeis, né? E a gente tem que ter noção das nossas fragilidades para não querer abraçar uma causa
que vai além. Então, o Brasil agora recentemente tomou uma medida de taxar a importação de aço que vem da China, né? Obviamente, para defender a indústria, né? Porque a gente pode dizer, não, eles estão indo contra a globalização, certamente, mas é uma necessidade. E os países desenvolvidos, também foi dito isso na parte da manhã, estão também fazendo a mesma coisa para defender a sua indústria. Então, a gente tem que preservar o nosso patrimônio, né? Bom, era sobre, eu acho que são as duas perguntas que me eram dirigidas. Sobre a cooperação internacional, eu concordo com o que a Mônica falou. Inclusive, eu daria o exemplo da Unicamp, né, com o projeto inicialmente Synchrotron e depois o Sírio, onde foi contemplado justamente essa questão da fabricação nacional, mas não foi, infelizmente, um projeto que contou com uma colaboração latino-americana, teria sido muito melhor que fosse assim, né? Gracias. Doutor Santoro. Okay. Eu gostaria de agradecer justamente o que a Mônica colocou a respeito daquela vontade que tínhamos de fazer o acordo com a Unasur e o CERN. Eu acho que a gente tem que repensar isso o mais cedo possível, independente do que nas altas autoridades científicas do Brasil estejam pensando. Porque o Brasil acaba de assinar um acordo com o CERN, que, a meu ver, é um acordo colonial. Nós temos que progredir naquela direção que nós estávamos tomando. América Latina se juntar, ter mais colaboração interna dentro da América Latina, e um todo com ser representado com o CERN. E eu lembro muito bem do que você falou, que o Rolf, que era o diretor-geral do CERN na época, disse que, olha, é a primeira vez que isso vai acontecer. Mas é possível, sim. Vamos discutir. E eu me lembro também que houve um membro, que não quero mencionar o nome, que disse, não, deixa que nós vamos resolver para vocês tudo. Mas ele não foi maioria, né, evidentemente, como você falou. Nós todos continuamos com aquela mesma vontade. Eu acho, finalmente, que nós devemos continuar, sim. Aquela experiência deve ser escrita, realmente. Eu acho que deve-se fazer uma base para, dali para frente, compreender muito bem quais foram os pontos fracos que fizeram com que nós parássemos naquele momento e, infelizmente, não foi realizado o nosso sonho. Então, eu espero ainda que isso possa acontecer, que é aquele, sim, um projeto soberano, onde nós estávamos falando de soberania. Obrigado. Bueno, respecto a qué pasó con el proyecto nuclear en la época del golpe de Estado en noviembre de 2019. Es importante resaltar que primero proyectos como el del área nuclear, o ese proyectos tecnológicos, básicamente hacen los estados, ¿no? Uno de los componentes que tenía este proyecto era el desarrollo y la construcción de un reactor nuclear de investigación. Un reactor nuclear de investigación realmente es una escuela, ¿no?, para la gente de ciencias exactas y para lo que es ingeniería. Lo primero que hizo el gobierno de facto, que fue un cambio total dentro del modelo económico, de un proyecto, era un gobierno fascista de derecha, primero fue anular el proyecto del reactor. Y con eso realmente se retrocedía todo lo que se había decidido por avanzar en el país en cuanto a entrar, digamos, a un grupo de países que tuvieran tecnología nuclear y que eso mismo de por sí trae mucho trabajo colaborativo con diferentes países que tienen la misma tecnología. Y luego, posteriormente, otro tema, otro de los proyectos que también lo paralizó con la perspectiva de privatizarlo, fue la red de centros de medicina nuclear y radioterapia. Este proyecto, que básicamente estaba diseñado, conceptualizado para brindar de manera gratuita a toda la población, sin excepción, la última generación en términos tecnológicos para la lucha contra el cáncer.
Y bueno, ¿cómo era el esquema económico de este proyecto? Que hoy lo estamos haciendo, tenemos el Sistema Único de Salud, que es el sistema gratuito, ¿no? Entonces, que por supuesto, a partir de todos los ingresos que genera el Estado con sus empresas estratégicas, que fueron nacionalizadas en su momento, se daba la gratuidad para el acceso de toda la población a estos centros con alta tecnología. Y a partir de eso, de alguna manera, daba vueltas el dinero de Estado a Estado. Y viendo el gobierno de que era una infraestructura hecha, bien realizada, y con toda esta tecnología casi puesta, porque la dejamos, por lo menos uno de los centros de medicina nuclear estaba listo, y estaba ya pronto estaba haciendo todas las preparaciones para poder privatizarlo, ¿no? Y aquí es donde realmente se nota la diferencia dentro de las políticas, ¿no? Donde uno utiliza, digamos, los ingresos que genera el propio Estado para beneficiar a la población y por otro lado, la enajenación. Y bueno, esto es básicamente lo que pasó. Por suerte, la verdad es que solo duraron un año para recuperar nosotros a partir del proceso de cambio, a partir de las elecciones, se pudo recuperar en octubre con las nuevas elecciones, gracias a que realmente el pueblo, sobre todo los campesinos, salieron a hacer diferentes tipos de manifestaciones, bloqueos, para asegurar, ¿no?, que se llevara adelante las nuevas elecciones. Y realmente fue un aprendizaje importante porque este tipo de proyectos, que en el caso de lo que es la tecnología nuclear, que siempre es muy delicado y hay que trabajar mucho con la población, fue muy bien recibido desde el principio, desde 2015, cuando se decidió tomó la decisión de poder construir estos centros, fue la propia población que decidieron y nos dijeron, aquí traigan el proyecto que nosotros lo queremos. Y decirles y comentarles algo anecdótico también que pasó en la época de octubre, cuando empezó toda la convulsión y empezó el proceso del golpe de Estado, fueron los vecinos los que protegieron la construcción del centro. No podían ingresar ni policías, ni militares, no, tampoco nosotros, pero bueno, lo protegieron hasta que pasara toda la crisis. Y eso, bueno, ahí es donde se puede ver la visión que tiene el pueblo en cuanto a lo que te puede generar, ¿no?, la tecnología, la ciencia. Ellos ya no ven, no toda la población que está alrededor del centro, ya no ven a sus hijos como posibles choferes, comerciantes, sino ya los ven como futuros científicos. Y creo que eso es lo más lindo que pasó a pesar de todo lo terrible que fue. Bueno, muchas gracias a nuestra expositora, a nuestros expositores por tan excelentes presentaciones, a todos ustedes también por su participación. Y damos por finalizada esta última mesa. ¿Ah? ¿Dos? Boa tarde a todos. Tenho uma pergunta a fazer para o professor André. De que forma o comércio de commodity e, ao mesmo tempo, incentivo a uma industrialização de matriz energética preocupada com o meio ambiente e, em cooperação com a China e outros países do Sul-Sul, o Brasil pode desenvolver ao longo dessa nova ordem mundial que está para se desenvolver? Obrigado. André, uma reflexão a partir da sua apresentação seria o seguinte. O processo de descarbonização, digamos, ou a luta por uma economia menos carbonizada é uma questão global, mas a forma como cada país pode contribuir é muito diferenciada. E muitas vezes eu percebo que é quase como se fosse uma tábua rasa sobre as políticas voltadas à descarbonização. Por exemplo, qual
seria imediatamente e com um impacto de médio prazo para a China reduzir substancialmente a emissão de CO2, seria simplesmente ela reduzir, sair do carvão e se deslocar, possivelmente, para o gás e petróleo. Porque até que as outras formas possam significar efetivamente uma transição, só vai demorar muito tempo. Mas o fato dela sair do carvão, é a mesma coisa com a Índia. A Índia e China, se diminuir o uso do carvão, será uma grande contribuição para o planeta. E o Brasil? O Brasil, que tem uma outra base energética, qual é a grande questão? É o desmatamento e a agricultura. A agricultura, através, sabidamente, aí do gás metano, que decorre da nossa imensa pecuária, é um dos elementos fundamentais para o CO2. E a outra é o desmatamento. Portanto, a contribuição brasileira essencial seria reduzir drasticamente o desmatamento. E sobre a agricultura, eu não tenho a menor ideia como resolver essa questão aí, mas isso aí é um grande impacto. É mais isso do que a própria base, energética nossa, que é muito melhor, como você mesmo apontou, ainda que seja muito positiva a expansão, da energia renovável de outras formas. Mas apenas uma reflexão sobre as diferenças nacionais da política tecnológica contra a emissão de CO2. Boa tarde. Vocês foram ótimos animadores, mas eu, como brasileira, que eu estou olhando em matéria de inovação tecnológica e progresso tecnológico, é um aumento fantástico do desemprego no Brasil. Eu acho que nós temos o quê? 40, 50% da população empregada, subempregada, cada vez ganhando menos. E vejo à minha volta os empregos sumirem. É a que vende bilhete no cinema, é o cara que estava lá na autoestrada cobrando pedágio. Enfim, os brasileiros estão sendo desempregados pelo que tem de mais, inovador e pujante aí no espectro tecnológico, que é a tal de inteligência artificial. Eu a vejo como um monstro que nos ameaça enormemente. Apenas isto. E não ouvi referência. Admito que eu preciso mudar um pouco a pergunta que eu iria fazer anteriormente, que a professora Mônica já abordou um pouco dela, o próprio Santoro também com sua resposta. Eu iria pedir que talvez o Santoro comentasse um pouco sobre as dificuldades, as principais resistências que foram encontradas durante o projeto do CERN latino-americano, dessa busca que foi realizada. Mas talvez acho que eu mudar agora para quais o senhor acredita que sejam as principais resistências que seriam encontradas para a retomada dessa discussão atualmente. ¿Alguien más quiere preguntar? Está abierto el foro. ¿Nadie más se anima? Yo no sé si yo entendí muy bien a su pregunta. ¿Por atrás? No. Ok, entonces, a quienes les hicieron las preguntas, por favor. Esa última pregunta, tal vez valiese la pena hacer de nuevo, porque yo también no entendí direito. Eu não entendi direito suas perguntas. A gente vai escrever. O microfone, eu acho que não estava bem colocado aqui. A gente escreve a pergunta e entrega para os senhores na mesa, pode ser? Só vamos falar um pouco sobre as resistências ou as dificuldades que seriam encontradas atualmente na retomada dessa discussão sobre o projeto de tentar fazer um acelerador latino-americano, tentar trazer esse projeto para cá, para o Brasil, novamente, eu tomar essa discussão. Eu também tive dificuldade em pegar a primeira pergunta. Mas a primeira pergunta era sobre a exportação de commodities, né?
e como é que ela pode ajudar o Brasil, né? Bom, eu acho que, como já foi colocado na parte da manhã, essa opção pelas exportações de commodities tem seus custos ambientais, socioambientais consideráveis, que tem que ser pensado, né? E eu juntaria essa pergunta com a do Carlos, que coloca a questão da agricultura, certo? Porque como é que a gente resolve a agricultura? Então, eu entendo que o setor de commodities tem que passar por um repaginamento e talvez tivesse que ter uma política mais assertiva do Estado para melhorar a sustentabilidade desses setores, né? Eu colocaria aí a questão, no que concerne as emissões de CO2, né, é um problema, né, mas tem o problema que já foi assinalado aqui dos impactos negativos da mineração. Foi falado muito da grande mineração, dos acidentes que ocorreram aqui no Brasil, né? Esse boom das exportações de minério de ferro teve como corolário esses dois acidentes, mega acidentes. Quer dizer, a gente tem que entender, né, que isso tem um custo e como é que a sociedade pode tentar minimizar isso. Provavelmente com reforço regulatório. Acho que, por exemplo, as agências reguladoras, aí no caso a Agência Nacional de Mineração, e também essa parte ambiental é feita pelos estados do Brasil, a regulação ambiental é muito fraca. Então, isso precisa ser melhorado, né, para que a gente possa pensar. No caso da pecuária, que é o grande emissor de gases de efeito estufa, né, depois do desmatamento, novamente, a gente tem que ter uma política aí, né, que eu acho que também envolve o próprio padrão de consumo, né? Quer dizer, temos que diminuir o consumo de carne, né? Já foi dito isso, né? A carne não é uma boa opção para o país, né? Acredito que isso tem um custo ambiental que é considerável. E o desmatamento, né? Que hoje a gente está conseguindo reduzir bastante o desmatamento na Amazônia, mas o Cerrado continua sendo um grave problema. Então, a gente percebe que você precisa de mais controle do Estado, mais fiscalização para tentar, de alguma forma, coibir isso. Isso está conectado com uma questão que eu acho que precisa ter claro, que eu acho que foi levantado no início, da ilegalidade nesse país latino-americano, que é muito forte no Brasil, né? Então, você tem um lado o que eu já comentei, da mineração artesanal, do chamado garimpo, que é extremamente nocivo para a sociedade brasileira, e isso tem que ser controlado também, né? Então, são muitos problemas. E, sem dúvida, para dar conta desse problema, a gente tem que resolver o problema da dívida social. Quer dizer, está ligado a desemprego, à exclusão, etc. e tal, que o nosso modelo de desenvolvimento gera, e isso vai causando impactos ambientais. Então, são problemas sistêmicos, que eu entendo assim, né? Então, eu acho que a parte das commodities, eu diria isso. A gente pode continuar exportando commodities, mas temos que torná-las mais sustentáveis, né? Isso elas não são hoje, né? E temos que tornar essas commodities, gerar mais valor em cima delas. A gente não está sabendo gerar valor, adicionar valor. Inclusive, isso faz parte lá da política industrial hoje, né? Que a agroindústria cresça, quer dizer, a gente processe mais os produtos minerais e agrícolas que a gente extrai aqui e produz na América Latina, né? A questão da China e da Índia, bom, eu acho que já tratei. O problema do desemprego que a Ceci levantou, eu colocaria no mesmo contexto dos problemas sociais gerais. Eu acho que a ciência e tecnologia não vai resolver isso. Isso depende de mudanças sociais mais profundas, né? Gerar condições para que essa população excluída seja integrada no mercado de trabalho. Isso, a nossa dívida social não foi resolvida e continua, né? A gente está adotando políticas que amenizam o processo, né? Mas, de exclusão, mas não estamos indo na raiz da questão da exclusão.
Aí eu diria que a ciência e tecnologia, ela não deve ser vista como um inimigo. Não temos que ter o olhar ludita sobre a ciência e tecnologia, certo? A rejeição, quebrar a máquina, etc. e tal. Temos que saber aproveitar isso como uma oportunidade, né? Então, obviamente, a inteligência artificial tem aplicações muito interessantes, que vão, sem dúvida, ajudar em vários aspectos, na medicina, etc. e tal. Temos que saber, né, aproveitar o positivo que existe nessas tecnologias e não estigmatizá-las. Né? Sim. Para responder a sua pergunta, ele perguntou, pelo que eu entendi, que o projeto que nós tínhamos em mente, que você falou também, quais seriam as dificuldades da retomada? A minha opinião é que não há dificuldades para a retomada. A apresentação deles depois tem que ser muito bem estudada. O que há é que precisa haver uma vontade por parte da Unasul e seus representantes de, novamente, a gente se reunir, discutir o problema e estudar as possibilidades para saber se há condições de levarmos para frente ainda. Evidentemente, nós temos que levar em consideração toda uma situação nova que foi criada com relação ao acordo recém-assinado pelo Brasil. Mas, até mesmo otimistamente, poderia o Brasil vir a concordar com a formação de um grupo da Unasul, e isso é muito importante, ser da Unasul, porque é a União de Países da América Latina. E assim nós poderíamos agir juntos para criar uma situação mais estável para a física na América Latina como um todo. É a minha opinião, não sei se a Mônica concorda, mas é mais ou menos por aí. Temos que novamente repensar e discutir, se reunir para saber se as possibilidades que existem reais da gente tocar para frente. A meu ver, possibilidades há. Bueno, alguma outra intervenção? Não. Ok, então, só agradecer a nossos expositores e cerrar esta mesa. Creo que se merecen un aplauso final. Y dejamos a la organización. Muito obrigada mais uma vez pela participação de todos. Apenas avisar que agora faremos uma pausinha para o coffee break e voltamos às 16h30. Lembrando, com o encerramento, para o encerramento. Lembrando que o coffee break será no prédio ao lado. Muito obrigada.